Ah, sério? Capaz. Vai, headshot esse guy? Vai. Certo. Deve ter cuidado com essa arma, que essa arma tá treinada. Não sei o que foi, bem. Vai lá, 55. Vem, tá bem. Um, dois aí. Faltam dois. Bem, falta um. Ai! Oh, MLG! Foi isso? Foi. Logo na primeira voando.